Há muita dor que eu trago aqui. Não sei por onde começar. Vem me ouvir. Eu sou necessitado, ó Deus, ajuda-me. Depois de andar tantos caminhos, me achego a ti. Eu tenho tanto a lhe falar da minha dor. São noites mal dormidas, sou sofredor. Escuta esta minha voz tão embargada. Quero aprender a seguir a caminhada. Ó, vem, Senhor meu Deus, não tenho a quem clamar. Só tenho a ti, Jesus, dá-me forças pra lutar. Escuta este clamor que faço em teu altar. Senhor, vem me ajudar. Ó, vem, Senhor meu Deus, segure em minhas mãos. Eu quero me entregar de todo o coração. Quero viver feliz usando a minha fé em ti, Jesus de Nazaré. Eu tenho tanto a lhe falar da minha dor. São noites mal dormidas, sou sofredor. Escuta esta minha voz tão embargada. Quero aprender a seguir a caminhada. Ó, vem, Senhor meu Deus, não tenho a quem clamar. Só tenho a ti, Jesus, dá-me forças pra lutar. Escuta este clamor que faço em teu altar. Senhor, vem me ajudar. Ó, vem, Senhor meu Deus, segure em minhas mãos. Eu quero me entregar de todo o coração. Quero viver feliz usando a minha fé em ti, Jesus de Nazaré. Em ti, Jesus de Nazaré. Graças a Deus, muito bom dia, que Deus abençoe a vida de todas as pessoas abundantemente, em nome do nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Muito bom dia a toda a nação escolhida de Deus. Está chegando no nosso Café com Deus e o pastor Lucas, que há anos já vem trazendo todos os dias
a palavra de Deus, o pão nosso de cada dia, que alimenta, fortalece, nos dá discernimento, direção, para chegarmos a Deus. Muito bom dia a todos que estão chegando aí no nosso Café com Deus e o Pastor Lucas. Prepare aí seu copo com água, prepare aí seus documentos, porque daqui a pouquinho vamos realizar a oração da fé. A Bíblia diz: a oração do justo pode muitas coisas. Certamente, Deus vai alcançar sua vida, sua casa, sua família, em nome de Jesus. Muito bom dia a todos que estão chegando no nosso Café com Deus. Estou aqui com o meu cafezinho, minha caneca do Café com Deus. E você, prepare aí seu café, prepare aí o seu copo com água, coloque aí pertinho. Talvez você está aí doente, cabisbaixo, aflito, desesperado, passando por uma dificuldade. Então, aproveita esse momento para que nós venhamos juntos buscar a Deus, refletir na palavra de Deus e colocar em prática tudo aquilo que Deus nos entregar nessa manhã. Muito bom dia a todos. Lembrando, esse mês de setembro nós comemoramos 3 anos da Nação, 3 anos desse ministério abençoado, chamado Nação Escolhida de Deus. Lugar esse que Deus escolheu para nos colocar e cuidar de almas, vidas, pessoas sendo transformadas nesses 3 anos através da nossa vida, através desse trabalho da Nação Escolhida de Deus. Dia 30, sexta-feira, nós vamos realizar uma grande concentração, um evento, uma comemoração dos 3 anos da Nação. E você é o meu convidado todo especial, porque se você me acompanha, direto ou indireto, você já é a Nação Escolhida de Deus. Você já é a Nação. Esteja conosco, então, nessa sexta-feira, às 19 horas, nós estaremos juntos comemorando os 3 anos da Nação. Deus vai derramar a terceira unção sobre esse ministério e sobre a vida de todas as pessoas que ali estiverem conosco, em nome de Jesus. Muito bom dia a toda a Nação Escolhida de Deus. Prepare aí seu copo com água, prepare aí sua peça de roupa, porque daqui a pouquinho vamos realizar a oração da fé. Nós somos a Nação Escolhida de Deus. Um bom dia a toda a nação, em nome de Jesus. Deus me dá forças para lutar e coragem para encarar. Nada pode me derrotar. Eu sou nação. Eu sou nação. Sua casa é minha morada. Sua palavra é minha espada. Ao seu lado eu não temo nada. Eu sou nação. Eu sou nação. Tudo posso no Deus que me fortalece. A sua palavra em mim permanece. A luz do seu rosto em mim resplandece. Eu sou nação. Eu sou nação. Subo no altar pra sacrificar. Ele vem lá do céu me abençoar. Na minha vitória o mundo verá que eu sou nação. Eu sou nação. Nós somos o povo que vem de baixo. Na força da fé, não na força do braço. Vencendo com Deus e correndo pro abraço. Eu sou nação, eu sou nação. Tudo posso no Deus que me fortalece. A sua palavra em mim permanece. A luz do seu rosto em mim resplandece. Eu sou nação, eu sou nação. Tudo posso no Deus que me fortalece. A sua palavra em mim permanece.
A luz do seu rosto em mim resplandece. Eu sou nação, eu sou graças a Deus, muito bom dia, que Deus abençoe a toda a nação escolhida de Deus, muito bom dia a todos que estão chegando no nosso Café com Deus e o Pastor Lucas, prepare aí seu copo com água, prepare aí sua peça de roupa, documentos, porque daqui a pouquinho vamos realizar a oração da fé. O meu justo viverá pela fé. Somos justificados na palavra de Deus, somos justificados através das atitudes, das obras que nós realizamos através da fé no nome do Senhor Jesus. Não importa qual seja o seu problema, não importa quanto tempo você venha sofrer, venha padecer, esteja conosco em uma de nossas reuniões. Nessa sexta-feira, nós estaremos comemorando os 3 anos, o 3º ano da nação escolhida de Deus. 3 anos que Deus escolheu, nos escolheu, e escolheu esse ministério, essa nação, para fazer a diferença. Venha fazer a diferença junto conosco. Venha aprender a viver pela fé. Venha aprender a depender de Deus. Pois quando nós dependemos de Deus, entendemos que Deus ele vai suprir toda e qualquer necessidade, então passamos a viver uma vida plena, uma vida em paz com Deus. Lutas, problemas, adversidades virão, é óbvio que virão. Porém, os nossos olhos eles estão postos num Deus vivo, num Deus forte, num Deus poderoso. Nessa sexta-feira, vamos realizar uma reunião toda especial. Será uma noite de bênçãos, de maravilhas, onde os céus vão se abrir e Deus vai derramar nesse lugar a terceira unção. A terceira unção, 3 anos desse ministério, 3 anos que o Espírito de Deus vem agindo através da nossa vida, da vida dos obreiros, membros, para que todas as pessoas sejam alcançadas. E não importa qual seja a sua religião, não importa se você tem ou não religião. Nessa sexta-feira, eu queria convidar o povo de Deus, a vir comemorar, se alegrar junto conosco, se alegrar, pois estamos lutando por um objetivo único, que é o reino dos céus. A Bíblia diz, buscai em primeiro lugar o reino dos céus e a sua justiça e as outras coisas vos serão acrescentados. E é sobre essa palavra que nós estamos vivendo e levando esse evangelho, colocando as pessoas a priorizarem na sua vida o reino dos céus, o reino de Deus em primeiro lugar, em nome de Jesus. Muito bom dia a toda a nação escolhida de Deus, prepare aí seu copo com água, prepare aí sua peça de roupa, documentos, 3 anos da nação escolhida de Deus. E você já faz parte dessa nação em nome do Senhor Jesus. Sexta-feira nós iremos comemorar os 3 anos da nação escolhida de Deus e você é o nosso convidado todo especial em nome do Senhor Jesus, tá certo? Você pode estar conosco nessa sexta-feira, às 7 da noite. E ungida que Deus separou pra honrar. Eu quero, eu vou conquistar.
conquistar. O nome de Jesus eu vou glorificar. Tudo que ligarmos aqui, lá no céu ligado será. Deus, eu ligo aqui agora, minha casa, minha empresa, fartura em minha mesa, meu carro importado, meu salário abençoado. Deus, eu ligo aqui agora, minha casa, minha empresa, fartura em minha mesa, meu carro importado, meu salário abençoado, só pra te glorificar. Eu vou prosperar, eu vou arrebentar, tudo que eu quero eu vou conquistar, o nome de Jesus eu vou glorificar. Eu vou prosperar, eu vou conquistar, o nome de Jesus eu vou glorificar. Tudo que ligarmos aqui, lá no céu ligado será. Deus, eu ligo aqui agora, minha casa, minha empresa, fartura em minha mesa, meu carro importado, meu salário abençoado, só pra te glorificar. Graças a Deus, muito bom dia, que toda a nação escolhida de Deus venha prosperar de forma grandiosa, em nome do Senhor Jesus. Tudo que ligarmos aqui na terra, será ligado no céu, tudo que nós ligarmos. Por isso que é importante nós agirmos na nossa fé. O meu justo viverá pela fé, só que a fé sem obra, ela é morta. Não há como eu dizer creio em Deus se as minhas atitudes elas não espelham na minha crença, não acompanham em atitudes, pois de boca para fora todo mundo crê em Deus, de boca para fora todo mundo diz glória a Deus, mas nos momentos difíceis, nas lutas, nas adversidades, é que de fato nós vemos quem de fato serve a Deus e quem não serve. Pois a Bíblia diz que haverá uma diferença entre quem serve a Deus e quem não serve. E essa diferença tem que ser visível na nossa vida em nome de Jesus. Se nós servimos a Deus, não mostramos só em palavras, mas também em atitudes. Pois não tem como eu dizer creio em Deus e continuo numa vida errada, continuo numa vida de pecado, uma vida sem arrependimento. Ah, pastor, mas nós vivemos pela graça. Só que a graça de graça se torna uma desgraça. A graça, se não tiver o arrependimento, não tem graça. A graça de Deus, sim, ela veio para aqueles que creem, pois o próprio Senhor Jesus disse, quem crer e for batizado, será salvo. E nós podemos nos espelhar nos homens da fé, desde Abraão. Pessoas que tiveram grandes fé, pessoas que tiveram uma certeza, uma comunhão. Abraão foi chamado de amigo de Deus. Abraão foi chamado de amigo de Deus por causa da sua fé. Mas, porém, junto com essa fé, ele trazia uma obra. Ele manifestava ali as suas obras, não só em palavras, mas em atitudes. Pois muitas pessoas manifestam a sua fé só em palavras. Pessoas que dizem crer em Deus, mas não fazem por onde mudar os seus hábitos. Não se arrependem, não perdoam, não liberam perdão, não aceitam perdão. Que fé é essa? Que fé é essa que não me transforma? Que fé é essa que me faz permanecer exatamente como eu já era no mundo? Pois a primeira coisa que acontece quando nós recebemos o Espírito de Deus é fé para ter atitude. Atitude de mudar os hábitos, atitude na forma de pensar, de agir. E passamos
manifestar as nossas obras. Manifestar as obras, não para que venhamos provar para alguém, mas para mostrar a Deus o quanto nós cremos nele, não só de boca para fora. Eu estou com um livro aqui, no livro de Tiago. Você que me acompanha e quiser, abra sua Bíblia no livro de Tiago. Tiago capítulo 2, versículo 19, em nome de Jesus. Nós falamos de fé porque esse ministério há 3 anos, nós começamos pela fé. E é pela fé que nós estamos caminhando. 3 anos, em tão pouco tempo, Deus tem nos abençoado de forma grandiosa. E vem abençoando todos os dias. Só o fato da gente acordar e olhar para as maravilhas que Deus fez e permitir que nós possamos levar a sua palavra ao aflito, ao necessitado, ao angustiado, já é de grande recompensa. Então, diz assim, ó, Tiago capítulo 2, versículo 19. Crês tu que Deus é um só? Você crê que Deus é um só? Mas Deus é um só. Você ouve isso em todo lugar, principalmente dentro das igrejas, principalmente dentro das religiões. Mas Deus é um só. Deus é um só. Se você for lá em qualquer igreja, nem vou citar nomes, mas Deus é um só. Mas ela idolatra todos. Tem centenas que está ali idolatrando os seus deuses. Então ele diz: crês tu que Deus é um só? Fazes bem. Você faz bem. Você faz bem quando você acredita que Deus é um só. Não é mal, não é ruim. Então faz bem, você crê que Deus é um só. Porém, olha só o que ele diz. Até os demônios creem e tremem. Então até o diabo crê que tem só um Deus. Até o diabo, ele acredita que existe um Deus só. Não só Lúcifer, não só acredita, como ele esteve lá como anjo de luz. Eu falava ontem na reunião de terça-feira sobre o pecado de rebeldia que afastou Lúcifer. Ele estava com o próprio Deus. Mas a rebeldia de não aceitar, de não concordar as ordens de Deus, lhe transformou num demônio. E isso acontece na vida de muitas pessoas. Eu tenho um exemplo, nós mesmos, quando nós percebemos que nós não aceitávamos mais, não concordávamos com certos ensinamentos, a primeira coisa que eu fiz foi me desligar daquele lugar. Foi me desligar. Porque eu não queria trazer nada de rebelião do que fez Satanás. Que fez Satanás se rebelar contra Deus. O mesmo pecado. Se deu uma travada na internet, no vídeo, é porque a internet está fraca mesmo. Hoje está bem ruim a internet aqui. Então, você crê que existe um Deus só? Você faz bem. Porque até o diabo acredita. Pastor, eu creio em Deus. O diabo também crê. Só que diferente de muitos, o diabo, quando nós falamos no nome de Jesus, ele cai de joelho, ele treme. Diferente de pessoas, quando nós falamos, ó, em nome de Jesus, ela zomba, ri, escarnece, ela não acredita, ela diz crer em Deus. Mas esse crer é um crer de boca para fora, não é o crer de toda a fé. O diabo, quando ouve o nome de Jesus, você que acompanha nossas reuniões e sabe que nós trabalhamos com a libertação, você vê o que acontece. Pessoas já caem de joelho. Como a Bíblia diz, o diabo também crê e ainda treme, e treme mesmo, fica lá tremendo de medo, porque sabe que quando o Senhor Jesus entra numa batalha, numa guerra, entra para vencer. Diferente do ser humano que diz crer em Deus, mas ouve a palavra de Deus todos os dias e não tem temor, não guarda, não pratica. Pelo contrário, se acostumou a viver dentro de uma religião, se acostumou a viver dentro de uma doutrina. É fácil seguir uma doutrina? O problema não é difícil seguir a Deus. A obediência
ela tem que ser o caráter genuíno de cada homem e mulher de Deus. Então ele diz, crês tu que Deus é um só? Fazes bem, até os demônios creem e tremem. Queres, pois, ficar certo, ó homem insensato, de que a fé sem obra é inoperante? Então, insensato, sem juízo. A fé sem obra é inoperante, quer dizer, não opera nada. Uma fé, se não tiver obra, não opera. Acredite, vamos lá. A primeira atitude de fé que você deve ter, se você quer a tua salvação. Primeiro passo, você que está na igreja, e você já ouviu falar da salvação e você ainda não se batizou nas águas. Então pronto, você não tem fé para ser salvo. Por quê? Porque você não teve obras para descer as águas, sepultar a velha criatura e nascer uma nova. Então, ainda você está dentro da igreja, mas você ainda não está salvo. Se o Senhor Jesus voltar, pelo fato de você conhecer, mas você não treme, não teme a palavra de Deus, você não praticou a obra, que foi o quê? A obra do arrependimento. A obra de se arrepender, de, mas eu não me arrependo de nada. Piorou então a coisa. Aí piorou, porque você está negando o Senhor Jesus. E depois, aquela palavra vai se cumprir. Mas Senhor, eu ia na igreja. Senhor, eu ouvia a tua palavra. Senhor, eu tinha uma fé muito grande no Senhor. E Jesus vai dizer, afasta-te de mim, porque não vos conheço, porque você dizia crer, mas nunca praticou as obras. Sempre a palavra, sempre de boca para fora. A fé é a fé natural. A fé natural é aquela que todo mundo tem. Se perguntar ali fora quem crê em Deus, todo mundo crê. Todo mundo acredita em Deus. Mas a obra é que vai fazer toda a diferença. Aí você tem fé que Deus é o dono do ouro, da prata. Mas você não tem obras de dízimo. Você não devolve o dízimo. Dízimo não é obrigação. Dízimo não é uma obrigação. Entenda isso. Dízimo não é uma obrigação. Dízimo é um ato de obra. Dízimo é um ato de reconhecimento. Dízimo é um ato, é uma atitude de crer que Deus, por essas obras, ele vai abrir as janelas dos céus e derramar bênçãos sem medidas. Ninguém pode ser obrigado a dar uma oferta a um dízimo. E tem obras, junto com a fé, ela pratica as obras. Junto com a fé, eu creio que Deus vai abrir as janelas do céu. A primeira coisa que ela faz, se torna um dizimista. Vamos pelo correto. Primeiro, se arrepende, se batiza nas águas, se torna um dizimista e passa a manifestar suas obras dia a dia. A fé sem obra é inoperante. A fé sem obra é morta. É como você ter um automóvel na garagem e não ter gasolina. É você ter um carro na garagem e não poder andar porque não tem gasolina, porque precisa do combustível. Você tem a fé, mas não tem as obras. Quer dizer, a tua fé está estacionada. A tua fé está ali parada. Nada, para nada serve, para nada funciona. E isso tem acontecido na vida de muitas pessoas. Quando surgem problemas, se desesperam. Quando surgem problemas, elas não sabem como lidar. Por quê? Porque não tem obras. Porque não tem atitudes como os da fé tiveram. Como Abraão, Isaac e os homens que todos alcançaram a justiça de Deus pela fé. Então diz assim, ó, não foi por obras que Abraão, nosso pai, foi justificado quando ofereceu sobre o altar o próprio filho Isaac? Então veja que Deus deu a Abraão o filho da promessa. Mas Deus pediu para quê? Para provar que Abraão estava disposto a tudo. Abraão estava disposto a conquistar tudo e a perder tudo. E tudo que Abraão tinha era o seu filho Isaac. Mas ele não segurou. Antes, ele foi e levou para o altar o seu sacrifício. Levou Isaac. Deus não tomou Isaac. Nós sabemos disso. Mas se Deus não tivesse parado a mão de Abraão, Abraão teria sim sacrificado Isaac. Coisa que, quando se pensa, você já diz, Deus me livre, isso eu não faço. Não, isso eu não, de jeito,
Então mostra que a tua fé é inoperante. Porque muitas pessoas, elas vivem angustiadas, cabisbaixas, nada funciona. Dentro de uma igreja, mas a vida dela não funciona. Tem fé? Tem a fé tradicional, a fé que todo mundo tem. A fé que o que está lá fora no mundo tem, a fé daquele que está nos vícios tem. É o crer em Deus, a tradição que todo mundo crê em Deus. Mas crer em Deus sem obras não funciona. O crer em Deus me leva a praticar o amor de Deus. O crer em Deus me leva a ter uma comunhão com Deus. O crer em Deus faz de mim uma nova criatura. Eu passo a ter dentro de mim o DNA do Senhor Jesus. Pois se o sangue do Cordeiro me lavou, me purificou, então as obras que eu vou manifestar agora são as obras do Senhor Jesus. São as atitudes do Senhor Jesus. Uma fé inoperante, mas uma fé com obras. Uma fé com atitudes. Então ele diz assim, ó: não foi por obras que Abraão, nosso pai, foi justificado quando ofereceu sobre o altar o próprio filho Isaac? Vês como a fé operava juntamente com as suas obras. Com efeito, foi pelas obras que a fé se consumou. Nós estamos lendo no livro de Tiago, não é o Velho Testamento, não. Ah, pastor, mas isso é lá no Velho... Não, é Tiago falando. Aqui é o livro de Tiago falando que a fé sem obra é inoperante. Não adianta... E olha, eu vou dizer mais, tem pessoas que a fé dela é de subir no monte, a fé dela é até de orar de madrugada, ela tem fé até de jejuar, mas ela não tem fé de se arrepender. Ela não tem fé de perdoar as pessoas. Ela não tem fé de mudar os hábitos, de largar o caminho errado. Que fé é essa? Que fé é essa? Ah, mas eu creio em Deus. Os demônios também creem. A fé, ela tem que ser manifestada através de obras. A fé tem que se manifestar através de obras. Lá no 23 diz assim, ó: e se cumpriu a escritura, a qual diz: ora, Abraão creu em Deus, e isso lhe foi imputado para a justiça. Agora, Abraão não creu em Deus de boca para fora. Nós já falamos sobre a história de Abraão. Abraão era de uma família pagã. Abraão vinha de uma família que idolatrava, tinha muitos deuses, de um povo rebelde, de um povo pecaminoso. Mas quando Deus chamou Abraão, ele diz: eis-me aqui. E Deus fala: Abraão, vai para uma terra que eu vou te mostrar. Vai para uma terra que eu vou te mostrar. Eu vou fazer de você, Abraão, pai de uma grande nação. Porque Deus sabia que no meio daquele povo pagã existia um homem de coração puro. Um homem que desejava ver a justiça de Deus na sua vida. Pois o maior sonho de Abraão era ter um filho. E Abraão, vendo a oportunidade pela fé, ele não se omitiu, antes simplesmente seguiu. Diz: olha, eu não sei, Deus falou comigo e mandou eu sair dessa cidade, sair dessa terra, ir para um lugar, que lugar, não sei. Ele não falou para onde era, mas mandou eu seguir. Mandou eu ouvir a voz dele, dá ouvidos. A voz dele vai ser o meu GPS, a voz dele vai ser a minha direção. Ele vai me levar para um lugar, não sei aonde é, mas ele me prometeu que nesse lugar eu vou ser pai de uma grande nação. Nesse lugar eu vou prosperar. Então, Abraão teve obras. Abraão teve que sacrificar. Você sabe, nós que somos pastores, quem é pastor e me acompanha, sabe que a nossa maior dificuldade em fazer a obra de Deus é você ter que se afastar da família. É você viver distante da sua parentela. Você vai... Quem começou jovem no caminho de Deus, muitos não têm convívio com a família. A família se tornou o povo de Deus, como Jesus disse: Senhor, tua mãe e teus irmãos estão lá fora. Tua família está lá fora te esperando. Jesus disse: olha, minha mãe e meus irmãos são todos aqueles que fazem a minha vontade. E isso nós, pastores, vivemos isso. Entendemos muito bem o que Abraão sentiu ter que deixar para trás seu pai, sua família, seus amigos, irmãos, parentes.
e seguir a voz de Deus e muitas vezes perder os familiares sem sequer poder estar lá, como diz, para dar o último adeus. Por quê? Porque nós resolvemos viver pela fé. Agora, mas eu podia viver pela fé na minha casa, na minha cidade, junto com a minha família, mas Deus não quis. Deus falou, eu tenho que tirar você daqui. Eu tenho que tirar você daqui, eu tenho que levar você para um lugar longe. Para que essa nação venha, através da sua vida, venha me conhecer. Foi isso que Deus fez com Abraão. Então Deus, ele nos tira do meio. Deus, ele nos afasta dos amigos. Não que você vá para outro lugar, mas a primeira coisa que Deus faz é separar. Sabe o que quer dizer separado? Escolhido. A nação chama nação escolhida. Sabe o que quer dizer isso? Que Deus vai separar, nos separar das pessoas que nos contamina, que nos enfraquece, que nos distancia de Deus. É isso. Eu sei que é difícil para muitas pessoas, você que é apegado a amigo, você que, mas eu tenho meus amigos. Eu sei. Agora, não tem meu amigo que nunca vai me desamparar, é o Senhor Jesus. Teu amigo, você que tem um amigo, amigo, uma hora ele vai decepcionar. E você vai ficar sem amigo. Porque você colocou a tua confiança naquela pessoa. Ou você acha que Abraão também não tinha muitos amigos? Você acha que Abraão não tinha ali na sua terra pessoas que ele amava? Porém, para que cumprisse a promessa de Deus, era necessário sacrificar. Então a primeira coisa que Abraão sacrificou antes de Isaac, Abraão já começou a servir a Deus sacrificando. Ele começou sacrificando as suas amizades, a sua parentela. E começou a caminhar sozinho. Abraão não foi rebelde quando levou Ló, seu sobrinho, mas sentiu pena de deixar ele ali. Mas ele pagou, até por isso ele pagou. Até por isso Abraão sofreu. Porque Deus disse, larga tua casa, larga tua parentela e vai para uma terra que eu vou te mostrar. Então Deus falou, Abraão, não leva ninguém não. Abraão, não leva... Olha, salvação individual. Salvação individual. Você não vai conseguir, levar ninguém junto na porta estreita que o Senhor Jesus fala. Só vai passar você. Só vai passar você. Não vai passar o teu marido, não vai passar teu filho, não vai passar tua mãe, não vai passar teus filhos. E nem essa mágoa, nem esse ódio, nem esse vício, nem esse ressentimento, nem essa ambição, nem essa avareza, nada disso vai passar por essa porta. Para você ir a essa terra prometida, você vai ter que sacrificar a sua vida. Você vai ter que manifestar as suas obras para que você venha conquistar a promessa de Deus. Ora, Abraão creu em Deus, e isso lhe foi imputado para a justiça, e foi chamado amigo de Deus. Poxa, olha só, Abraão foi chamado amigo de Deus. Amigo de Deus, por quê? Porque ele sentiu a dor da perda, do deixar para trás o seu sentimento. Veja que muitas pessoas elas têm dificuldade de servir a Deus. Por quê? Porque, mas se eu me converter, se eu me batizar nas águas, o que meu pai, minha mãe, meus irmãos, o que vão falar de mim? Eu vou ser desprezado, eu vou ser abandonado. Poxa, você foi acolhido pelo maior amigo que você possa ter nessa terra. E quem anda com esse Deus, quem anda com o Senhor Jesus, nunca vai estar sozinho. Nunca, mas nunca. Você vai ter a companhia do Espírito Santo. Se você tem o Espírito Santo, você vai entender o que eu falo. Se você tem o Espírito Santo, você, mesmo estando sozinho, parece que você está rodeado e está. Ali tem um exército, uma comitiva, centenas de milhares de anjos estão ali para te ajudar, te proteger, te auxiliar. O próprio Deus está ali contigo. Então, mas por quê? Porque você já não vive mais em agradar as pessoas, mas agradar a Deus. Você está vivendo pela fé e manifestando essas obras, indiferente do que pensam ou que deixam de achar da sua vida. Versículo 24.
verificai que uma pessoa é justificada por obras e não por fé. Verifique. É a atitude que faz a diferença. É a atitude que a pessoa tem que vai fazer a diferença. Verificai que uma pessoa só é justificada por obras e não por fé somente. Então, eu tenho que ter atitude. As pessoas, tem pessoas que elas dizem crer em Deus, mas elas não fazem por onde acontecer. Você tem que causar um milagre na sua vida. Eu creio em Deus. Ah, mas a porta está fechada. Pois então eu vou empurrar essa porta. Eu vou tocar nessa porta. Ela vai ter que se abrir. Com as minhas obras, com as minhas atitudes, ela vai se abrir. O que eu não posso é ficar sentado esperando que a porta venha se abrir. Eu sempre falo, olha, o que eu tenho que fazer, eu vou ter que fazer. Deus não vai fazer por mim o que eu tenho que fazer. Deus não vai fazer por você o que você tem que fazer. Deus, ele vai facilitar? Vai. Deus vai manifestar o poder dele? Vai. Mas ele quer ver a tua atitude. Ele quer ver a sua fé junto com a sua obra, que é o combustível que alimenta. De igual modo, não foi também justificada por obras a meretriz Raabe, quando acolheu os emissários e os fez partir por outro caminho? Se você conhece a história de Raabe, Raabe era uma prostituta. Raabe era uma prostituta, porém, quando Raabe vê os emissários, aqueles que Josué havia mandado espiar a terra prometida, e ali ela viu que eles eram homens de Deus, e ela disse, olha, eu fiquei sabendo que Deus vai entrar nessa cidade e vai matar todo mundo. Eu fiquei sabendo que o exército do Deus vivo vai tomar essa cidade. Olha, eu vou ajudar vocês, mas se vocês me pouparem, eu e a minha família. Veja, a salvação para aquela casa veio de uma prostituta. Por quê? Porque ela reconheceu que era um homem de Deus e ela colocou em risco a sua própria vida, porque o rei daquela terra, se soubesse que Raabe tinha escondido os emissários, espias, ela seria a primeira a morrer. Mas ela sabia que maior do que o rei que estava lá, era o Deus que ia tomar aquela cidade. Era o Deus que ia dar aquela cidade ao povo de Israel, a Josué. Então ela não só creu que eles eram homens de Deus, mas também sacrificou. Imagina uma pessoa sabendo, mas olha, se o rei souber que eu escondi eles, ele vai me matar, a mim e toda a minha família. Mas é o Deus vivo que vai entrar. Então eu vou esconder eles, eu não vou permitir que achem eles, e assim faço um pacto com eles. Olha, quando Deus entregar essa cidade e matar todo mundo, você jura, prometa, que eu e a minha casa não seremos sacrificados junto. Não morreremos pela espada do Senhor dos Exércitos. E os emissários já, então assim está certo. Então se você creu, então vamos fazer o seguinte, se nós não for pego, se você não nos entregar, quando Deus nos der essa cidade, nós vamos te poupar. Para que esse pacto fique firmado, você vai colocar uma fita de escarlata na sua porta, na sua janela, e todos verão, quando vierem para atacar a cidade, na tua casa, nós não vamos entrar, pelo pacto de fidelidade que você teve, pela obra que você teve, não só de fé, mas obras, atitudes. Então ela reconhecia que maior que o rei daquela cidade, que o governante daquela cidade, era o Deus que ia entregar aquela cidade. Veja que não foi só a fé que salvou Raabe, a prostituta, mas também toda a sua família. O que vai salvar é a obra que você tem. Você tem tido obras? Você tem manifestado obras perante a Deus? Ou será que a tua fé é a fé tradicional? Eu creio em Deus, graças a Deus. Esse graças a Deus de boca para fora não funciona. Você quer dar um graças a Deus de verdade? Você é grato a Deus quando você usa a sua vida para ganhar almas. Você é grato a Deus quando você devolve o seu dízimo, quando você faz uma oferta. Você é grato a Deus quando você faz algo pela obra de Deus. Não importa que igreja você vai.
Estou falando direto na minha, no nosso ministério, na nação. Mas eu estou falando em tudo. Você diz ser grato a Deus quando você faz algo pela obra de Deus. Hoje mesmo pela manhã, eu lembrava de uma pessoa e ela veio até mim e falou assim: olha, pastor. E eu falava: como é que a pessoa pode ter uma cara de pau desse tamanho? Então, ela chegou para mim e falou: olha, pastor. E chorando, até falando em línguas. Olha, pastor, Deus falou comigo que eu tinha que ofertar um dia do meu trabalho para Deus. Então eu faço um voto diante do altar, ela fez isso. Um voto de limpar a igreja toda semana, isso, aquilo, outro. Falei: amém. Não me deixei levar, porque a gente já provou os espíritos, a gente prova. Quem está na fé, quem pratica as obras, já provou o espírito e sabe disso. Então muitas pessoas vêm com fogo de palha, a gente só, como diz, só passa o pano. Porque a gente sabe que não foi Deus, Deus não falou nada. Ali está motivado de emoção, motivado de sentimento, talvez uma culpa querendo descarregar e achando que... E às vezes elas confundem Deus com o pastor e falam: olha, pastor, eu vou fazer isso, isso, isso. Nunca se quer. Ou melhor, acho que uma vez. Uma vez só acabou. Nunca mais vi. Aí Deus falou, mas daí eu fui chamar a atenção por algumas coisas, não gostou. Quer dizer, que Deus é esse que falou com ela, né? Então, esse negócio de Deus falou comigo, eu falo com Deus. Eu falo com Deus todos os dias. Eu creio nesse Deus. Eu firmo o meu pacto com Deus. Agora, não tem como eu viver uma fé sem obra. Não tem como eu prometer algo para Deus e não cumprir. Porque o que Deus prometer para mim, Ele vai cumprir. O que Deus prometer para você, Ele vai cumprir. Então, não prometa nada que você não possa cumprir. Lembra, você tem fé. Muitas pessoas têm muita fé, mas não têm obras. Essa fé vai de água abaixo quando surge um problema. Quando surge uma situação, vai embora essa fé, acabou a fé. Se torna mais incrédulo que o incrédulo mesmo. Porque nunca teve obras. As obras, Hebreus fala para a gente exercitar a nossa fé. O que é exercitar? Praticar as obras de Deus. Praticar a bondade, a fidelidade, a humildade, a retidão, a fidelidade. Praticar a palavra de Deus. Isso é você exercitar a sua fé. Você vai ficando cada dia mais forte. Cada dia que você pratica, você vai à academia, você pode chegar lá raquítico, magrinho, ou gordinho, né? E aí você vai todo dia praticando. Você começa a praticar. Você tem a fé, a atitude de ir até a academia, mas chegar lá e cumprir todos os exercícios que foi passado para você. Você não pula nenhum, pelo contrário. Se puder, você repete de novo. A fé é a mesma coisa. A fé com Deus é a mesma coisa. Deus passou para nós os exercícios, que é a palavra de Deus. E eu coloco em prática todos os dias. Então eu vou ter benefício, resultados dessa fé com obras na minha vida. 25 diz, de igual modo, não foi, vai já falando, né? 26, né? Porque assim como... Agora essa aqui é para... É forte essa aqui. Porque assim como o corpo sem espírito é morto, assim também a fé sem obra é morta. Você vê, o que faz a gente estar vivo? O Espírito de Deus na nossa vida. Você está vivo porque Deus... Hoje permitiu o espírito dele. Está aí. Você tem a sua alma, que é o sentimento, e o espírito de Deus que está aí. O fôlego de Deus, né, que é o espírito. Mas se Deus tirar o espírito dele, o teu corpo cai no chão. Quantas pessoas que do na puf, apagou. Mas por quê? Deus foi lá e recolheu o espírito dele. É meu daqui, ó. Você não fez nada para mim? Você não me reconheceu? Então me dá aqui meu espírito. E a tua alma vai para onde? Assim é a fé. A fé é a mesma coisa. Você tem o corpo, mas não tem o espírito, você é morto. Quantas pessoas estão hoje enterradas aí no cemitério? Quantas pessoas hoje estão sendo veladas?
Tá lá o corpo, a pessoa tá ali, o corpo dela tá ali, mas o espírito já não existe mais. Já não tem vida aquilo ali. Já não faz mais nada. Não tem mais sonhos, não tem mais projetos, não tem mais atitudes, não tem mais nada, acabou. É ali. É dali, é como diz. Ele aí ainda, como disse o seu Gilberto, ainda precisa de pelo menos 4 pessoas para carregar ele. E sozinho ele não vai conseguir sozinho para a cova porque não tem espírito para levar. Como tem pessoas que é tão ignorante que ela diz, e se desfaz de todo mundo. E aí, como dizer, no mínimo você precisa de 4 pessoas que te amem para você. Como de 2 você vai encontrar no cemitério, que é o coveiro e o dono da funerária. Precisa de mais 2 pelo menos. Por quê? Porque aquele corpo sem espírito não consegue. Então você vê que você tem que praticar a obra do amor. Você tem que praticar a obra da paz, a obra da união. Você tem que praticar. Você tem que praticar a palavra de Deus, porque você vai precisar, mas eu não preciso de ninguém. Olha, ninguém nessa terra pode dizer isso. Nós somos dependentes de Deus. Nós dependemos de Deus. Deus, ele diz que vai colocar pessoas no nosso caminho. Até os ímpios serão ordenados a nos abençoar. Então, a fé sem obra é que nem uma pessoa morta. Acabou. Vai ter que precisar de alguém para lavar, para trocar de roupa, para arrumar, para colocar lá, para fazer o velório. A fé é assim. A fé sem obra é assim. Vai ter que sempre alguém vai ter que estar lá te arrumando. Então, a pessoa, quando não tem obras, ela está sempre só pedindo. Por quê? Não tem espírito. Não tem o espírito de Deus, não tem obras. Sem obras, a fé é inoperante. E a fé que não te traz arrependimento é uma fé mentirosa, é uma fé que não existe. Essa fé não existe. Uma fé que não te faz praticar a palavra de Deus, essa fé não existe. Uma fé que não te leva a conhecer mais a Deus, exercitar cada dia mais, é uma fé inoperante. É uma fé religiosa. A fé, ela, com as obras, elas trazem grandes benefícios para a nossa vida. A princípio, quando nós agimos a obra, é óbvio que nós sentimos. Sentimos a perda, sentimos a dor, sentimos, mas a recompensa vem. É simples, é como a semente. Você tem a semente, mas se você não tiver a atitude de ir até lá, plantar aquela semente, cuidar dela, regar ela, você só vai ter aquela semente. Mas se você falar, não, eu vou pegar essa semente, eu vou plantar e deixar ela crescer, então ela vai produzir. Então ela vai produzir, porque você tinha uma semente na sua mão, mas você teve a atitude de ir lá e plantar na terra, cuidar dela, então ela vai crescer e vai te produzir muitos frutos. E aí? Assim também é as nossas obras. Sem obras, é impossível você ver a glória de Deus na sua vida. Vamos falar com Deus? Preparei seu copo com água, preparei sua peça de roupa, em nome de Jesus. Senhor nosso Deus e nosso Pai. Ó Deus, em nome do Senhor Jesus, nós falamos hoje de fé e de obras. Tem pessoas aqui no Café com Deus agora, meu Deus, que elas dizem ter fé, mas nem sequer colocou o copo de água ali para ser consagrado. Porque ela está tão frustrada com os problemas, ela está tão preocupada com as situações, que ela diz, Deus já sabe o que eu preciso. É uma fé inoperante. É uma fé vazia. Mas há aquelas pessoas, meu Pai, nesse momento, que elas não colocam nem um copo, mas uma garrafa, porque ela quer dividir essa água com toda a sua casa, com toda a sua família, porque ali tem filhos que estão nos vícios, nas drogas, na cocaína, no crack, na maconha, a esposa que está vendo o casamento se perder. Então ela pega essa água e separa, faz a comida, o alimento para o seu marido, para que ele venha a ser livre dessa maldição e possa permanecer esse casamento. Pessoas, meu Pai, que pela fé colocam a água
e tomo pelo seu ente querido que está no hospital, numa UTI, numa CTI. Meu Deus, honra a fé dessa pessoa, meu Deus. Honra a atitude dessa criatura, meu Pai, que tem manifestado a fé não só em palavras, mas em obras, como dizimista, que trabalha o mês todo e separa as primícias, mesmo tendo seus compromissos, separa e ali, meu Pai, semeia, planta no teu altar o seu dízimo, a sua oferta. Está não só manifestando a fé que tem no Senhor, mas as obras, a atitude da gratidão, crendo que por essa atitude, por essas obras, o Senhor vai abrir as janelas dos céus e derramar bênçãos sem medidas. Então faz, meu Deus, faz com que essa pessoa venha ver a tua grandeza. Visita, meu Deus, cada pessoa. Visita cada lar. Cada pessoa, meu Pai, que se encontra no seu trabalho, acompanhando essa oração, está lá trabalhando, mas ouvindo a tua palavra. Então toca nessa criatura agora, removendo as dores, tumores, esse câncer, esse diabetes, essa pressão alta. Essa pessoa, meu Deus, que ela te serve, te segue, pratica a tua palavra, mas ainda não conseguiu se libertar dos vícios. Dá ela força, dá ela atitude, meu Pai. Coloca nela o temor e o tremor do Senhor no coração dela. Limpa, livra de todo esse mal, pois eu te peço em nome de Jesus. Consagra, meu Deus, o copo com água. Coloca nessa água o teu poder, a unção de cura, de libertação. Quando essa pessoa beber dessa água, que ela seja curada. Curada de todo e qualquer flagelo. Abre portas, meu Pai, na vida do teu povo. O que tem uma causa na justiça, dá essa causa ganha. O Senhor é o justo juiz. Não fará Deus justiça aos seus escolhidos, que a Ele clama dia e noite? Meu Deus, faça justiça nos seus escolhidos, que têm clamado, talvez o clamor muitas das vezes é através das suas obras, da sua fidelidade, da sua retidão, do seu comprometimento com a palavra de Deus. Então julga a causa do teu povo e mostra o teu favor, meu Pai. Em nome de Jesus, salva o teu povo, meu Deus, que teve as obras de descer as águas, não apenas se banhar, não apenas desceu um pecador seco e voltou um pecador molhado, mas ele teve as obras de se arrepender, de largar os caminhos errados e passar a praticar a tua palavra. Pois eu entrego tudo e todos, meu Pai, nas tuas mãos. Abençoe aqui o nome de cada dizimista. Abençoe, meu Pai. Assim como o Senhor tem honrado a nossa obra, as nossas atitudes, que o Senhor venha honrar cada obra desse dizimista. Em nome de Jesus, faz, meu Deus, a diferença na vida do teu povo, pois eu abençoo. Em o nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus. Graças a Deus. Beba dessa água em nome de Jesus e seja curado, seja livre, liberto de todo esse mal em nome de Jesus. Falamos de fé, falamos de obra. Nós manifestamos, mostramos as obras. Nós mostramos as obras nesses três anos desse ministério. Temos obras para mostrar. Faça isso também. Mostre as tuas obras. Mostre as tuas atitudes. Sabe, hoje de manhã eu peguei o Facebook para dar uma olhada. Eu vi um bacana, Dona Fátima. Ela colocou ali uma passagem muito bacana da nossa vida. Ela lembrou, né? Lembrou do tempo que nós passamos no Paraná, mais precisa em Campina da Lagoa, né? Quando nós chegamos lá. E a Dona Fátima, ela presenciou de perto a nossa vida. A Dona Fátima, ela vivia, convivia com a gente lá. Então ela via a nossa luta, o amor que
temos, eu digo temos porque continuamos nessa caminhada, porém, uma direção diferente, buscamos a direção de Deus, e eu achei muito bacana, fiquei muito feliz, sabe que esse reconhecimento, Dona Fátima, mais de 10 anos, né, Dona Fátima? Mais de 10 anos, a gente se conhece, tive a alegria, o prazer, a honra de ser pastor da Dona Fátima, continuo cuidando, e para mim é uma alegria muito grande. Eu tenho todos vocês, não importa a idade de vocês, eu tenho vocês como filhos. Quando eu vejo vocês vencendo, a minha alegria é imensa. Quando eu vejo alguns passando por lutas, e eu conheço, sei do caráter de cada um, me entristeço muito. Porque isso está dentro da gente. A nação, ela não é uma igreja somente. É a família de Cristo. E essa família cresce dia a dia. Porque é Deus quem dá o crescimento. Então hoje, a Dona Fátima me levou de volta lá, no primeiro dia que eu cheguei lá, em Campina da Lagoa. E foi luta, mas nós vencemos. Colocamos aquela igreja em primeiro lugar. Aquela igreja ficou em primeiro lugar naquela região. Aquela igreja que foi, eu fui mandado para lá para fechar. Pastor, vai lá e fecha aquela igreja. E eu dizia, eu não aceito fechar uma igreja. E Deus abençoou tanto aquele lugar, tanto. E nós tivemos problemas. Problemas porque ela cresceu tanto, tanto, tanto. Tivemos problema com as sedes. Passamos muitas sedes ali do lado e tivemos problemas sérios ali, seríssimos. Mas Deus honrou, Deus nos abençoou, porque tudo que nós fazemos para Deus, fazemos o melhor. Eu vejo pessoas dentro da igreja, eu vejo almas que precisam desse Deus. Dona Fátima, hoje a senhora, como diz, ganhei meu dia com aquela homenagem que a senhora fez, tá? Que Deus abençoe a senhora em nome de Jesus. Deixa eu ver quem está comigo aqui. Muito bom dia, Dona Neuzita. Que Deus abençoe a senhora e toda a família em nome de Jesus. A Dona Sandra Conceição. Bom dia, Dona Sandra. Deus abençoe a senhora. Dona Sandra, que é a avó do Gustavo, né? A mãe do Léo. A sogra da Dona Cláudia. Deus abençoe em nome de Jesus, tá? Em nome de Jesus. Ó, sexta-feira, Dona Sandra. Vem para cá, sexta-feira vai ter a comemoração dos 3 anos da nação. Vem comemorar junto com a gente aí, tá bom? Dona Sandra é lá de Blumenau. Deus abençoe, seu Gilberto. Rapaz, seu Gilberto, Deus abençoe em nome de Jesus. Tá meio corrido esses dias aí. Esses dias foi bem, olha. Semana começou bem, mas com muita tribulação, luta. E é isso aí que Deus quer. Deus quer garra, né? Mas estamos em frente aí. Já estamos prontos para ir para a obra daqui a pouco. Temos 2 dias aí parado, mas hoje começamos de novo. Bom dia, que Deus abençoe toda a nação escolhida de Deus. Paz do Senhor, paz Dona Neuzita, Deus abençoe a senhora em nome de Jesus. Dona Silvana lá de Piraquara, um abraço a todo o povo de Piraquara, em nome de Jesus. A seu Gilberto, paz do Senhor Jesus, pastor, gratidão por estar junto na nação escolhida de Deus. Um dia me mostrou o caminho certo a tomar, me ensinou que Deus vive e nos quer que nele crê. Parabéns. Deixa eu voltar aqui. Aí. Gratidão. Amém. Gratidão. Deus abençoe, seu Gilberto. Dona Olíria, que Deus abençoe, Dona Olíria. Em nome de Jesus, a senhora, seu Denilson, todos. Dona Maria, seu Norberto, que Deus abençoe, Dona Maria, a senhora, seu Norberto, povo de Marechal Cândido Rondon, que Deus abençoe em nome de Jesus. A Dona Elinara, que Deus abençoe a Dona Elinara, lá do Rio Grande do Sul. Ela acompanha o pessoal do Partage lá, né? Que Deus abençoe em nome de Jesus. Todo o povo aí do Rio Grande do Sul, em nome de Jesus. A Dona, o Leocádio, né? Seu Leocádio, bom dia, seu Leocádio. Deus abençoe o senhor. Dona Valéria, Dona Nilza. Bom dia, Dona Nilza. Pastor Lucas, o senhor se lembrou de mim, amém. Dona Sandra Calim, bom dia, Dona Sandra. Que Deus abençoe a senhora e toda a família, em nome de Jesus. A Dona Elza está aqui, pronto para trabalhar hoje, vieram firme para trabalhar aqui, tá?
Todo mundo firme e forte. A dona Elisnete, bom dia, paz do Senhor Jesus Cristo, a paz, dona Elisnete. Seu Agamenon, nosso pedreiro oficial, tá aí, ó, veio pronto hoje. Só vai voltar quando tiver tudo pronto agora. Seu Leocádio, bom dia. Paz do Senhor Jesus, que Deus abençoe a todos escolhidos na ação. Amém, seu Leocádio, Deus abençoe. Dona Melita, bom dia, dona Melita. Em nome de Jesus, dona Fátima, bom dia, dona Fátima, que Deus abençoe a senhora, tá bom? Olha, parabéns, tá? Deus abençoe a senhora, gostei muito daquela homenagem que a senhora fez ali, da nação, que Deus abençoe, e que bom saber, né? Que bom saber que fazemos a diferença na vida de todos, de alguns pelo menos, né? E vamos fazendo, pouco a pouco, vamos alcançando aí, como eu disse, Deus vai escolhendo, não sou eu que escolho, mas Deus vai escolhendo, ó, você vai ser a nação, você vai fazer a diferença, você tem o Espírito de Deus, então essa é a visão, e Deus vai colocando você, e Deus vai abençoando, tá bom? Deus abençoe, dona Fátima, esperamos a senhora aqui, dona Fátima é lá de Campina da Lagoa, dá quase, olha, se eu não me engano, dá uns 800 quilômetros daqui lá, e ela vem aqui, tá pensando o quê? E dia 14 ela vai vir, dia 14 é aniversário da Luana, dia 15 melhor, né? Dia 15 a Luana faz aniversário, a dona Fátima ia vir para o aniversário da igreja, mas essa correria toda, então mais dia 15 ela vai estar aí. Que Deus abençoe a dona Fátima em nome de Jesus, a senhora, e todo mundo está convidado para o aniversário da Luana também, todo mundo, olha, quero convidar todo mundo para o aniversário da Luana, a gente vai fazer aqui em casa mesmo, vai ser algo simbólico, vou passar a lista dos presentes para ela. Mas ó, deixa eu falar, não posso perder a visão. Sexta-feira agora é o aniversário da igreja, tá? Então quero que você que pode estar, vem estar conosco sexta-feira. Inclusive hoje eu passei 2 dias, a Luana passou meia malzinha e passamos 2 dias correndo com ela e tal, tá com uma infecçãozinha e 2 dias que nós tínhamos que fazer as coisas da igreja, e hoje está tudo corrido, apurado, então hoje a gente vai tirar o dia para resolver isso aí, eu até vou mandar no grupo à noite, a gente vai deixar a reunião de hoje para sexta-feira, então a gente não vai realizar a reunião hoje à noite, porque tem muita coisa para ser preparado para essa festa, para esse evento, e eu tenho certeza que sexta-feira vai ser o dia que Deus vai manifestar a glória dele nesse lugar, vai ficar marcado, sexta-feira vai ficar marcado na vida de todas as pessoas, em nome de Jesus. Então, eu quero já pedir desculpa a todos os membros, logo mais, então a reunião de hoje, nós vamos passar para sexta-feira, então hoje nós vamos estar fazendo a arrumação, os preparativos ali, porque vamos ter que tirar todas as cadeiras, vamos ter que mexer com mesa e tal, fazer o pessoal da decoração, né, que é a Vanessa, é o Fábio, eles que mexem com a decoração, são os obreiros, vão estar ali. Então a gente vai estar, como diz, com a mão na massa, hoje e amanhã, para deixar tudo prontinho, tudo abençoado, para você chegar na sexta-feira e encontrar aí a igreja abençoada, arrumada, preparada para você. Primeiro para Deus e depois para todos que ali chegarem, em nome de Jesus. Está todo mundo convidado, a dona Alessi já está preparando aí a lasanha, a dona Alessi está preparando aí as comidas que ela faz, e eu ficarei feliz de ver você nessa sexta-feira na comemoração dos 3 anos da nação escolhida de Deus. Gente, um bom dia a todos, fique na paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, e como de costume, se você ainda não é um dizimista, se você ainda não é ofertante, manifeste as tuas obras, manifeste a tua fé em Deus, mas também as suas obras. Deposite sua oferta, seu dízimo nesse ministério e veja o que Deus vem fazendo em nome de Jesus. Um bom dia a todos e até mais em nome de Jesus.